Olá, meu nome é Thiago Tesman do blog Master e quero compartilhar uma sacada com você, porque quando eu li o livro uh, Satisfação Garantida do Tony, abriu uma mente em relação a uma coisa, em relação à equipe. E eu acho que essa sacada pode resolver muitos dos seus problemas, tá? Uh, o Tony, da, o, o criador das APOs, né? Um dos fundadores das APOs, ele falou para sua equipe, para cada um da equipe, cada um dos seus funcionários, falou: Cara, você é a solução. Se o cliente ligar para você, Uh, enfim pedindo qualquer coisa a coisa mais louca você tem que ir, uh, uh, resolver de alguma forma e aí ele estava em Las Vegas viajando com seus amigos e aí ele enfim ficou meio, uh, meio bêbado depois eram 11 horas da noite chegou no hotel e aí ele queria pedir uma pizza estava com fome queria pedir uma pizza e ele uh, ligou pro hotel e né, falou ele chamou no hotel e falou cara uh, eu quero pedir uma pizza pô estou com fome e o hotel não cara as pizzas uh, a a gente entrega a comida até às 11 horas da noite ou seja acabou tá fechado e aí um dos amigos ele falou cara vamos ligar para as Zap's que funciona 24 horas por dia 7 dias por semana vendendo sapatos online vamos ligar para as Zap's para ver se realmente a pessoa que atender ele vai resolver o meu problema porque a sacada é você vai solucionar dependente do problema e aí eles fizeram lá pô então vamos fazer fizeram uma piadinha e tal e aí eles ligaram para as Zap's e o cara falou e aí cara quem tá falando não que as e tal Uh, cara, é o seguinte, eu quero comprar uma pizza. Tô com fome e eu quero comprar uma pizza. Sim, mas senhor, nós vendemos sapatos online, mas deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Aí ele falou: Espera um minutinho. Aí ele, ele voltou: Senhor, uh, onde o senhor tá? Aí não, eu tô aqui no hotel XX, está onde endereço e tal. Beleza, só um minutinho. Parou, ligou de novo: Senhor, eu encontrei cinco restaurantes, cinco pizzarias em volta de você e você pode escolher uma tal, essa oferece tal, tal, tal coisa e o senhor pode ir lá que é bem próximo aí pelo endereço tal e aqui está o telefone caso você queira ligar para eles e naquela hora me caiu a ficha caraca uma pessoa resolveu um problema que não era para ele resolver e quando você recebe até uh, você vai ligar para uma operadora né a gente passa isso por esse problema muitas vezes passa para um passa para outro e ninguém resolve o problema e uma grande sacada para você resolver de uma vez por todas quase todos os problemas da sua empresa é fazer com que Cada um da sua equipe resolve o problema independente de qualquer coisa, tá? independente do qual é o problema. Porque se você pega um problema e passa para outro, você criou um problema, passa para outro, passa para outro, e você pode criar vários problemas, até pela falta de comunicação. E quando você dá uma liberdade maior para a sua equipe que você confia, você consegue uh, eliminar vários problemas, diminuir a comunicação que poderia atrapalhar uh, uh, o foco da equipe e você consegue um resultado muito melhor. E eu sentei com a minha equipe e compartilhei essa sacada e falei cara cada um hoje é uh, uma pessoa que vai solucionar problemas tá e se não é do seu departamento tente descobrir na hora falar com a pessoa mas resolva aquele momento faça acontecer não tente passar para outros ou o ou departamento que isso pode atrapalhar o resultado final e deixar até o cliente uh, insatisfeito tá bom então é isso se você curtiu esse vídeo dê um like aqui embaixo que ajuda a divulgar esse vídeo aqui no YouTube. E se você curtiu ainda mais esse vídeo, se inscreva no canal Mestre Address para receber mais sacadas e vídeos de insights para impulsionar o seu negócio suas vendas na internet. Tá bom? Então é isso. Eu espero que eu coloque em prática e diminua o problema de sua empresa, vários problemas que podem gerar por, enfim, passar um para o outro, aquela, aquela forma de batata quente, né? Um passa para o outro e ninguém acaba resolvendo. Tá bom? Até o próximo vídeo. A gente se fala e tchau, tchau.